Vem cá, malta. Uma tachinha aqui ao lado. Não posso mostrá-la, que está quase impecável. Estou a fazer aqui um B-roll. Mostrarei depois no canal. A lua está aqui em baixo. Lua? Não? Não. Esta lente é uma 25mm 1.7, mais barata do sistema Lumix. Consegue-se ter aqui um tipo de filme bastante curto. Consegue-se fazer aqui um blur cá atrás, praticamente. Não sei se me conseguem ouvir bem, porque as ondas estão a fazer muito barulho. Está muito vento. Estou com o microfone Rode Micro, que é o mais barato da linha e é fantástico para este tipo de câmaras, para este tipo de situações. Tenho ali a M50, vou fazer depois aqui um comparativo. Já vão ver como é que fica, ok, pessoal? Até já! M50 com 22mm. Fantástico. Sim. Bateria. Não é grande coisa, está para filmar. Pá, nunca cheguei até ao fim, mas isto deve dar aí à volta de 30 minutos de bateria a filmar, 40 minutos talvez em 1080. 4K ainda não percebo, 4K aqui é só quase virtual. Não aproveita aquilo que a máquina tem de bom, que é foco dual pixel. Não tem, pronto, Canon por algum motivo decidiu deixar de fora, acho que tem processador para tal, decidiu deixar de ficar de fora o dual pixel em 4K. Praticamente dá para fazer um spiral shot. Mais do que isso não. Pá, bastante pequena, muito mais pequena. A minha Lumix é pequena, mas esta aqui é muito mais pequena. Leve, um grip interessante. HDMI, USB, importante a entrada de micro. E o ecrã é por cá. Completamente articulado. Pá, quem comprar esta câmera, se não comprar esta lente, faz assim muito sentido. A lente não é estabilizada, pá, mas é muito fixe, muito fixe. Vou deixar aí depois o B-roll que fiz com ela. O problema não ser, não sendo estabilizada, fica um bocadinho para fazer vlog, não dá. Tá, mesmo, fica mesmo completamente inutilizado. Pá, tem aqui o mas só tem uma roda para fazer as definições, que eu acho que devia ter uma aqui atrás e outra aqui à frente. Faz 120 frames em 720, faz 60 frames por segundo em 1080, é utilizável. 4K fica completamente cropped, ou seja, esta máquina já tem, em relação ao full frame, já tem um sensor 1.6, que é o normal da Canon. Em 4K ainda faz um crop de 1.6, que ainda fica em 3.2, eu penso que é isto, depois confirmo, depois deixo aí nos comentários. 3.2 crop, pá, não faz muito sentido. Ainda faz mais crop do que a minha Lumix. O que é tu? E não sei se o som está bom ou não. Eu penso que os preamps da Lumix são melhores da Canon, pelo menos historicamente. Só para testar aqui o som sem o microfone externo. Tem o microfone externo aqui no Watch Show, mas não está ligado. Pessoal, microfone externo ligado. Ainda não consegui pôr aqui à frente do monitor, pelo menos quando não está ligado, para ver como é que fica o som. Acho que dá para pôr. E não sei como é que fica. Vejam lá. Aqui a paisagem, pessoal. Muito bom. Este sinto-me muito mais à vontade com este autofocus do que o outro. O outro tem que andar a ver. Estou focado, não estou. Pá, aqui foca logo. Espetacular. Foca. Ah, estou a ver que está focado. Pelo menos parece. Está focado, sim senhor. E para já, para quem quer uma câmera só para começar um canal de YouTube ou filme bem, fotografe bem, pá, aconselho. Esta câmera é simples, prática, económica, pequenina. As lentes não são caras. Esta lente, penso que custa 250€. Uma abertura interessante, F1.2 é interessante. Uma coisa que eu não gosto nesta câmera é assim, eu não consigo ver como é que está o som. Quando estou a gravar não se consegue ver.
Quando não se está a gravar, consegue-se ver ali a barrinha, consigo ver se está picking, se não está, se estou a estourar o som, se não estou, se está baixo, se está alto. Consigo perceber. Mas confio no meu Rode Micro. Pessoal, isto é handheld, fazer um vlog. Ui, que pedrada! Com esta câmera, com esta lente, não parece mal, está perfeitamente. A câmera é muito leve. Como não tenho aqui nenhum apoio para o braço, não consigo estabilizá-la melhor. Vai aqui com o braço, vai levar aqui com as minhas vibrações todas quando estou a andar. Esta é muito mais. Esta saiu em 2018. A Lumix já saiu em 2016, finais de 2016. Já tem muita coisa que esta só trouxe agora. O que esta câmera tem melhor efetivamente é o autofocus. Pá, fica, consegue praticamente segurar sempre e não falha. A outra anda, faz ali um bocadinho, mas depende muito da lente que estão a usar e depende muito do background que está atrás, ou seja, se tem cores muito diferenciadas ou não. Se for só uma parede branca ou preta, pelo contraste ela porta-se perfeitamente bem. Agora, se tiver muitas luzes e tudo mais atrás, já é complicado. Pessoal, olha aqui a piscina, aqui pessoal. Muito fixe, a câmera é muito porreira. Esta lente principalmente, aquela lente aqui não é má, mas é muito escura. Mas é nítida praticamente a lente toda. Vim aqui para a costa fazer vídeos. Brutal. São Soares. Deco.